Urubu real. Ele é conhecido também como urubu de cabeça vermelha. Mede entre 62 a 82 centímetros de comprimento. E o seu peso varia de 850 até 2.000 gramas. Ou seja, até 2 quilos. Olha que linda a espécie desse urubu real. Observe os detalhes da pena. Chega azulada. Não é um preto comum. É um preto mais azulado e algumas penas acinzentadas. Esse é o urubu real adulto. Lembrando, o jovem ele tem a cabeça preta. Tem um olfato extremamente apurado. Consegue, a partir dos cheiros, encontrar seu principal alimento, que são carcaças, ou seja, carne que já está em decomposição. Dizem que o pé do urubu é sujo. Mas olha só, esse está com o pé bem limpinho. Aparentemente, não tem nenhuma sujeira. Eu vou dar esse close para que você perceba que está limpo o pé do urubu. E ele tem umas garras fortes. Olha que asa linda. É sem dúvida uma das espécies muito bonitas do nosso território. Urubu de cabeça vermelha merece todo o nosso respeito. Esse urubu é protegido por lei. A gente não pode maltratar esse animal de jeito nenhum e nem criar em cativeiro. A reprodução do urubu-rei vai se dar exclusivamente no solo e raramente ele faz ninhos em ocos de árvores, colocando entre dois ovos. A incubação dura em torno de 38 a 48 dias. E detalhe, os filhotes nascem totalmente brancos e a partir dos 70 dias de vida inicia já os voos. Habita principalmente entre campos, matas e bosque. À noite dirige-se para repouso tradicionais, seja as árvores da mata ribeirinha, seja em capões, nos campos. Geralmente esses locais de dormitório têm diversos outros urubus e não apenas um único, que pode chegar entre 20 a 30 urubus, até mesmo de espécies diferentes. O urubu de cabeça vermelha está também presente desde o sul do Canadá até a América do Sul. Em seu período migratório vai de julho a novembro. Gostou das curiosidades a respeito do urubu-rei? O que mais você sabia? Deixe aí nos comentários.